meu pai, ele era médico e eu acompanhava ele desde criança no hospital. Era muito gostoso ver a relação que as pessoas tinham com ele e eu queria ter aquilo também algum dia da minha vida. Eu me chamo Kelvin Lilemes Rodrigues, tenho 23 anos e faço parte da primeira turma do Medicina do Claretiano. A estrutura do Claretiano não é apenas vai me proporcionar um conhecimento teórico, mas um conhecimento também de humanização, né? De como tratar o paciente de forma humanizada.